Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que hora você está assistindo esse vídeo, mas pela minha cara de sono vocês já sabem, né? E ainda é um bom dia aqui pra mim. Galera, hoje tem bastante coisa pra fazer. Tem uma floresta pra gente cortar, olha só como é que tá. Tudo cheio de mato, tudo cheio de grama. Aquele pallet ali a gente tem que desmanchar, temos que dar uma ajeitada na nossa futura horta. Vamos fazer um foguinho de tarde aqui, vamos ver o que a gente vai fazer ainda. A piscina da Bela aqui, galera, ó, que foi montada e agora tá desmontada. Galera, tem chovido demais, cara. Demais, por isso que a grama tá dessa altura aí. Não dá tempo de cortar também. Então, aproveitar que hoje saiu um solzinho. Peraí que a câmera tá suja. Então vamos aproveitar que hoje saiu um solzinho, vamos dar uma ajeitada aqui no nosso microsítio, beleza? Vamos lá. Beleza, galera, eu botei meu chapelão aqui porque o sol tá pegando. Vou mostrar pra vocês a mão que eu tô tendo que fazer aqui. Olha só. Mesmo com a loninha que a gente botou embaixo das pedrinhas ali, ó, a grama, por crescer demais, né, ela vai criando uns baraços assim, e a grama cresceu pelo meio das pedrinhas, né? Além de eu ter cortado aqui e voou toda a sujeira pra ali. Então o que que eu tô fazendo, ó? Tô tirando pedrinha por pedrinha, vou deixar tudo ali em cima e para poder limpar aqui, né, onde fica nossas pedrinhas aqui, para ficar bonitinho de novo, vou aparecer só as pedrinhas, né, porque a grama tomou conta. É uma feição, galera, mas para ficar bonito, né, temos que trabalhar um pouquinho. Vamos lá. Galera, olha só o que eu encontrei aqui. Normalmente aparece, vou mostrar para vocês aqui. Aqui, galera, por mais que seja o pátio todo fechado aqui, né, e a gente mora no condomínio, mas tem muita fazenda aqui na volta, aqui, sítios grandes assim. Normalmente aparecem esses bichinhos diferentes, que nem um gafanhoto, aqueles louva-a-Deus também aparece bastante. Antigamente aparecia bastante sapo aqui, mas como a gente cercou o pátio inteiro, né, eles não tem como entrar mais. Mas aqui no condomínio, né, na parte de fora, assim, do condomínio, na parte de fora da nossa casa, mas dentro do condomínio, aparece muita cobra ainda, aqueles lagartos também aparece bastante. Então a gente está bem perto assim da vida selvagem. Bem legal, galera, estamos na luta aqui, ó. Olha só como é que tá ficando aqui a churrasqueira, né? Já limpamos tudo na volta aqui. Vamos montar de novo a piscininha da Bela ali, eu já botei o tapete no lugar. As pedrinhas aqui, tudo espalhado, porque a gente tirou tudo daqui, né? E agora vamos limpar o dreno aqui, ó. Eu tava até filmando pra vocês aqui o gafanhotinho ali, ó. Tá ali ainda. Vamos passar uma vassoura ali, deixar tudo limpinho. Porque como tá chovendo bastante, galera, outro dia choveu tanto que quase alagou assim de subir a água pra dentro do nosso quiosque ali. Então tem que manter o dreno ali pra água, o dreno limpo, né, pra água escoar.
E o que tá sendo de papai, hein? Uma Panqueca? lasanha de panqueca. Mãe, pode você uma lasanha sem mangueira também? Uma lasanha sem a panqueca? Claro, né? Tadinho, vamos papar a panqueca. A título é do YouTube. Eu quero fazer uma lasanha sem panqueca. Uma lasanha sem a panqueca? Ela é só macia. Ah, sem a panquequinha? Claro, né? Ah, não vamos papar a panquequinha. O que você acha? Comeu a panqueca? Oh, tadinho. Uau! A dela foi separada do pessoal. Tá vendo o vídeo? Bebezinho. Um bebezinho. Então o negócio é só esperar o almoço. Já tá fazendo, né? Tô montando aqui a lasanha. Vou botar no fogo. E o temperinho da nossa horta? Tem temperinho da nossa horta. Ah, A salsinha. não vai queimar isso aqui? Não, já desliguei. A salsinha da nossa horta. Da nossa horta e a... Cebolinha. a cebolinha e o alho. I know as the daylight grows how I am supposed to feel, to make the same mistakes, to be part of something real. We walk, stay and talk, suffer love I have to steal. With blinking eyes through a bad disguise, we move on to Então be. beleza, galera. A gente já terminou de almoçar ali agora. Agora não, faz um tempinho já. E a Aline foi deitar um pouco, pra descansar um pouco. A Bela tá na piscina. Né? Dá tchau. Parece um sapo. Então tá, galera, o que vamos fazer agora? As pedrinhas estão tudo aqui, ó. Tudo que a gente espalhou aqui. Vamos devolver elas de novo ali pra volta da nossa lareira. E agora já tá pegando uma sombrinha aqui, né? Eu tenho umas madeiras ali, tem aquele pallet também que tava ali. Vamos dar uma quebrada naquelas madeiras ali e vamos tacar fogo em tudo. Comprei ali uma carninha, uns salchãozinhos, e depois, quando tiver mais de noitinha, assim, vamos assar, beleza? Fica com nós aí que hoje tá bem legal o vídeo. Hã? Você falou? A gente vai assar. Você vai assar a panqueca? Vamos assar a panqueca? Pode ser? A Bela quer assar a panqueca, não pode, tadinha. Então é isso aí, galera, ó. Acompanha nós aí. Vamos trabalhar. Tem um ditado que diz mais ou menos assim, ó: corte sua própria lenha e ela te aquecerá 2 vezes. Então, fica a dica, não compra lenha, corta sua lenha.
Então, beleza, galera. Eu já deixei cair um pouquinho a noite, assim, né? O sol já foi embora, mas olha só, ainda tá bem claro. Não dá mais pra ver o sol. E agora é a hora perfeita pra gente acender o nosso fogo aqui, porque fez muito calor hoje, né, galera? Não queria acender o fogo no sol. E a gente nem ia conseguir ficar aqui na volta. Então, olha só. Já arrumei as lenhas aqui, ó, como vocês estavam assistindo agora, né? Eu joguei todas as lenhas ali, peguei um pouquinho de carvão, não sei se vai aparecer aí no vídeo. Joguei um pouquinho de carvão lá embaixo e ajeitei as lenhas assim, ó, bem no estilo fogueira, assim, pra dar um visual mais legal, assim, na nossa lareira aqui. Acho que vai ficar bem bacana. Vamos tacar fogo aqui, vou botar as cadeiras aqui na volta aqui e espetar. Eu comprei salsichão, né, pra gente assar aqui na beira do fogo e duas chuletinhas ali, acho que é duas chuletinhas de porco. Vamos pegar ali e ficar na volta do fogo aqui, fazer tipo um acampamento aqui. Isso vai ficar bem legal. On the bayou, by the delta, there's a river that runs both ways, and the cypress alleys go on for days. If you want to, we can go there, and to be there with you. Jamaica. In the summer, I'm out there fishing. When the catfish is ready to bite, and when the nets are filled with crawfish, it's a sight. If you want to, we can go there, and to be there with you. Oh, Jamaica. In the nighttime, when I go swimming, no gators even look my way. On my back I float there, hear the crickets chirping away. Yeah, if you want to, we can go there, and to be there with you. If you want to, we can go there, and to be there with you. Oh, Jamaica. Jamaica.